Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oiê. Ei, olha o pato. Rápido, Pocoyo. Atrás de você. O que é que o pato está fazendo? Acho que o Pocoyo não sabe. Será que alguém sabe o que o pato está fazendo? Pulando! Sim, o pato está pulando com uma corda de pular. Quem será que vem aí? É claro. Olá, Ellie. A Ellie também está com uma corda de pular. Ah, já sei. Parece que o Pocoyo também quer uma corda para pular. Obrigado, Ellie. Agora vocês podem brincar de pular cordas juntos. Mas que brincadeira divertida! Todos seguindo a Ellie. Você tem certeza que sabe pular corda, Pocoyo? 1, 2, 3. Caramba! Não é tão fácil quanto parece, não é? Já sei. Por que você não pergunta para a Ellie e para o pato? Tenho certeza que eles te ensinarão a pular corda. Bem, se você tem certeza... 1, 2, 3. Opa! Talvez ajude se eu contar para você. Preparado? 1, 2, 3. Pocoyo, e a corda? Você sabe onde ela foi parar, Pocoyo? Opa! Desculpe, Sonequita. Pobrezinho do Pocoyo. Ele quer mesmo pular corda. Você precisa de ajuda. Quem pode te ajudar a aprender, Pocoyo? A quem ele pode pedir ajuda? Vocês sabem de alguém? Mas que ótima ideia! Por que você não pergunta para Ellie e o pato, Pocoyo?
Ah, entendi. Isso é uma boa ideia. Se a Ellie e o pato ajudarem girando a corda, você consegue se concentrar para pular. Ah, eles ainda não estão prontos, Pocoyo. A corda precisa estar girando para você poder pular. Você quer que eu conte para você? Então está bem. Pronto? 1, 2, 3. Muito bem, Pocoyo. Você conseguiu. Você já sabe pular corda. Viu só, Pocoyo? Não tem nada de mal em pedir ajuda de vez em quando. Afinal, é bem melhor do que deixar de pular por causa disso. Ah, e assim termina mais um dia com nosso amigo Pocoyo. Bem, é provável que a gente pule um pouco mais. Tchau, tchau. Até breve. Pato! Da Sonequita. Olá, Sonequita. Oh, desculpa. Pode voltar a dormir, Sonequita. Ah, olá, Pocoyo. Ah, veio ver sua grande amiga Sonequita, não é? Receio que ela esteja dormindo, como de costume. Espere um minuto. Ela está acordando. Ah, não. Acho que é outra coisa. Ah. Poxa vida! Essa foi por pouco. Pocoyo. Não é exatamente... Ah, obrigado, pato. Eu sei que se parece com uma bola, mas sua forma é um pouco diferente. Ah, já sei. Vocês podem ajudar o Pocoyo? Algum de vocês pode dizer para ele o que é isso? Um ovo! É um ovo, Pocoyo. Ovo! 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 Ufa! Assim está melhor. Se não tivermos cuidado, os ovos se quebram, Pocoyo. E você sabe o que está dentro deste ovo esperando para sair? Ah, o pato sabe. Tem um bebê passarinho dentro do ovo, Pocoyo. Bebê! Isso mesmo! Eu não sabia que a Sonequita estava sentada num ovo. Esse ovo tem que ficar junto com a mãe lá em cima, no ninho da Sonequita. Ai, ai, ai. É melhor você pegar ele, Pocoyo. A Sonequita vai ficar muito preocupada se acordar.
Ó, aí vai ele! Pega, Pocoyo! Pato, tente pegar você! Ah, está vindo pelo outro lado! Vamos, rápido, rápido! Pato, está atrás de você! Oh, meu Deus! Ah! Ah, muito bem! Agora, a gente precisa chamar a atenção da Sonequita. Sonequita! Sonequita! Ela com certeza dorme pesado, não é? Nada acorda esse pássaro. Creio que todos nós devemos achar um jeito de colocar o ovo lá, sozinhos. Sim, eu acho que é alto demais para vocês, Pocoyo. Talvez precisássemos de alguém mais alto para nos ajudar. Mas quem? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo quem é alto o suficiente para ajudar? Ele! Isso aí! Muito bem! Esse é o lugar do ovo, dentro do ninho! Um viva para pouco! Algo está acontecendo com o ovo! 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 Ah, não se preocupe, Pocoyo. Chegue bem perto. Você não vai querer perder isso. Sim. É o filhinho da Sonequita. E ele parece não gostar tanto de dormir. Bem, pelo visto, nós temos um novo amiguinho, que vamos ver com frequência. Isso é, se conseguirmos alcançá-lo. Tchau, tchau. Até breve. Cadê o Pocoyo? Olá, Pocoyo. Oiê. Então, o que você gostaria de fazer hoje? Que tal se... Pocoyo? Pocoyo? Minha nossa! Onde está o Pocoyo? Você me ajuda a procurar, por favor? Eu acho que eu vou precisar de sua ajuda. Olá! O que foi isso? Você viu o Pocoyo? Será que alguém pode me dizer onde está o Pocoyo? Ah, que bom que você está aqui.
Agora, Pocoyo, o que você quer fazer hoje? Jogar! Que ótima ideia! Jogar é muito divertido. O que a gente pode jogar? Oh, já sei. Que tal se jogássemos... Pocoyo? Ah, onde será que o Pocoyo está agora? Ah, talvez ele esteja aqui. Não, não consigo vê-lo. Mas espere um instante. O que é isso? Pocoyo, é você? Poxa, está tão longe que não dá para ter certeza. Pode ser o Pocoyo. Talvez seja melhor chegarmos mais perto para ver melhor. Vocês acham que isso aí parece o Pocoyo? Não! Ah, não! O Pocoyo não é verde e espinhento. Eu acho que isso é um cactus. Vocês estão vendo o Pocoyo em algum lugar? Vocês viram ele? Onde está ele? Será que algum de vocês pode me contar onde está o Pocoyo? Aí está ele! Olá! Oh, aí está você! Que óculos legal! Agora, que tal brincarmos daquele jogo de... Pocoyo, volte aqui! Ah, onde será que o Pocoyo foi parar agora? Ele não está aqui. E também não está ali. Onde será que ele está? Ah, minha nossa, que bonito! O que você acha que é isso? É um peixe! Sim, é um lindo peixe. Então, será que algum de vocês sabe onde estamos agora? Isso mesmo! Estamos no mar! Talvez o Pocoyo esteja por aqui com esses peixes. Espere um instante. Esse peixe aí tem braços. Os peixes não têm braços, tem? Não! Você não é um peixe. Você é o Pocoyo. Oiê! Agora que te encontrei, como eu ia dizendo, que tal se nós brincássemos? Essa não! Pra onde ele foi agora? Que floresta agradável! E que flores lindas, mas eu não vejo o Pocoyo em lugar algum. Vocês veem? O quê? Vocês estão vendo o Pocoyo? Será que algum de vocês pode me dizer onde está o Pocoyo? Ah, vocês estão certos. Flores não têm pés. Oiê! Olá, Pocoyo. Você se escondeu muito bem. Um viva para o Pocoyo. Bem, eu tinha tido uma ideia de um ótimo jogo para brincarmos. Que tal brincarmos de pique-esconde? Ah, puxa vida. É disso que nós estamos brincando desde cedo. O Pocoyo brincou tanto que até dormiu. Durma bem, Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. Ali!
baterista. Olha, aí está Pocoyo. Vejam, ele está... O que ele está fazendo? Olá, Pocoyo. Oi. Será que alguém aí consegue ver ou ouvir o que o Pocoyo está fazendo? Bateria! Ele está tocando bateria. Exatamente. Ele está tocando bateria. Está saindo um som legal, não é mesmo? Sim, a bateria é um instrumento fantástico. Caramba! Sim, o som está bem alto, Pocoyo. Sim, bem alto mesmo, Pocoyo. Pocoyo! Pocoyo! Sim, bem... A bateria é bastante... Bateria! Alto! Sim, alto. Talvez você possa... Pocoyo! Meus amigos! Eu acho que a sonequita estava tirando uma soneca. Eu não acho que ela queira ouvir o som da bateria agora. Nem tocar, pelo que parece. Aqui está Ellie. E como ela dança bem. Ah, minha nossa. Você está bem, Ellie? Pocoyo, eu acho que a Ellie também não quer saber de bateria agora. Ela está dançando. Pocoyo, acho que o pato também não quer tocar bateria. Ah, Pocoyo, espere. Eu acho que o Pocoyo ficou um pouco triste. Pocoyo! Pocoyo! Eu sei que você queria tocar bateria, mas às vezes, nem todos querem brincar da mesma coisa que você exatamente na hora que você quer brincar, entende? Mas talvez, se você esperar um pouco e perguntar para eles mais tarde, quando eles bateria. Acabarem... Sim, eu sei, Pocoyo. Por que você não toca um pouco agora?
Você não vai atrapalhar ninguém por aqui. Quer dizer, não tem ninguém para ouvir o lindo som. Oh, veja, Pocoyo. Pocoyo, posso te interromper um instante? Eu acho que os seus amigos querem tocar bateria agora, Pocoyo. Ali, Pato, bateria. Sim, bem, como dizem por aí, coisas boas, ou neste caso, coisas barulhentas, acontecem com aqueles que aprendem a esperar. Um viva para Pocoyo! Até breve! Pato! Ali! Grande corrida. Oh, vejam, aí está o Pocoyo e a Ellie. Eles estão passeando. Olá, Pocoyo. Olá, Ellie. Nada como um passeio relaxante num dia agradável para unir os amigos e nos fazer sentir bem. Parece que o passeio relaxante da Ellie e do Pocoyo está virando uma competição. E aí está o Pato. Mas onde ele está indo? Ah, aí está ele. Entendi. O Pato quer que a Ellie e o Pocoyo façam uma corrida de verdade. Mas que divertido. Venham todos. A Ellie e o Pocoyo vão fazer uma corrida para ver quem é o mais veloz. E parece que o Pato quer começar logo a corrida. Então, o que você tem que dizer para iniciar a corrida, Pato? Sim, você diz preparar, apontar. E o que vem depois, Pato? Puxa vida, o Pato não consegue se lembrar o que vem depois. Será que algum de vocês pode ajudar o Pato a iniciar a corrida? Digam comigo. Preparar, apontar. Vai! E lá vão eles. Muito bem. Isso não é emocionante? E a corrida está muito acirrada. Ah, eu acho que eles acordaram a Sonequita. Oh, vejam isso. Parece que ela também quer participar da corrida. Acho que ela não está conseguindo ir tão rápido. Parece que a Ellie está ganhando a corrida. Ah, não. Que falta de sorte. Parece que a Ellie ficou presa na areia. E aí vai o Pocoyo, deixando a coitada da Ellie a comer poeira. Quer dizer, areia. Espere um momento. Parece que a Ellie teve uma ideia. O que ela vai fazer? Ela está saindo da areia. Vai, Ellie, sai! Ela conseguiu. E lá vai ela de novo. Muito bem, Pocoyo. Você está bem na frente. Você está se esforçando bastante, não é? Caramba!
Isso é muito estranho. O que você está fazendo agora, Pocoyo? Sorvete. Você parou para tomar um sorvete bem no meio da corrida? Bem, tenho que dizer que você deve estar se sentindo muito confiante para estar tomando um sorvete. Oh, Ellie. Bem, você tem que voltar a correr logo se quiser ganhar a corrida, Pocoyo. E lá vai ele de novo. Olha isso, Pocoyo. Vai! Ah, e aí está a Sonequita. E o Pocoyo e a Ellie estão novamente tete a tete. Que corrida! Ah, não. O que foi isso? Parece que o carro e a motinha quebraram logo agora, no finzinho da corrida. E agora? Como o Pocoyo e a Ellie vão conseguir terminar a corrida sem o carro e a motinha? Sabe, eu queria saber se existe um jeito deles conseguirem terminar a corrida. Pare e pense, Pocoyo. Você tem uma parte que ainda funciona. E Ellie, você tem uma outra parte. Será que tem como construir um novo veículo, Pocoyo? Será que algum de vocês pode ajudar o Pocoyo e a Ellie a descobrirem como construir um novo veículo? Juntando! Juntando as partes! Sim! Se vocês juntarem as duas partes, vocês vão conseguir terminar a corrida juntos e em grande estilo. Veja só isso. O Pocoyo e a Ellie fizeram um motocarro. Perfeito! Me parece que vocês dois venceram a corrida juntos. Bem, na verdade, parece que a Sonequita é a vencedora. Ah, no fundo, o que vale mesmo é brincar. Saber quem chegou na linha de chegada primeiro não é tão importante. O mais importante é saber como se chegou até o fim e com quem. Um viva para Pocoyo! Tchau, até breve! Olá, Pocoyo. Oi. Então, para onde você está indo nessa pressa? Nossa, que castelo maravilhoso que a Ellie construiu, não é mesmo, Pocoyo? Foi, Ellie. Aconteceu alguma coisa? Ah, entendi. Está faltando algo. Pocoyo, você consegue ver o que está faltando no castelo da Ellie? Será que vocês podem ajudar o Pocoyo a descobrir o que está faltando no castelo? A bandeira! Está faltando a bandeira! Isso mesmo! Ele
precisa de uma bandeira. Minha nossa, o que a Ellie está querendo dizer? Eu acho que a Ellie está falando para você não tocar no castelo enquanto ela não estiver. E ela quer que você cuide para que ninguém mais toque nele. Não toque! Sim, isso mesmo, Pocoyo. Não toque. Toque. Oh, é a Lola. Não toque. No que você está pensando? É o pato! Pato, não toque! Eu acho que o pato não está muito interessado. Não toque! Não toque! Eu acho que isso não é uma boa ideia, Pocoyo. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que a Ellie disse? Ah, parece que o Pocoyo quer mostrar algo para nós. Vamos ver o que é. O que é, Pocoyo? Não estou vendo nada. Pocoyo, o que foi que você fez? Sim, muito bem, Pocoyo. Bem, eu acho que tem alguém aqui que tem algo para dizer. Ah, aí está você, Pocoyo. Ellie! Pocoyo tocou. Desculpa. Isso aí, Pocoyo. Você pediu desculpas e agora está tentando fazer algo para deixar a Ellie feliz. Você conseguiu! Você reconstruiu o castelo e agora está mais bonito do que nunca. Um viva para o Pocoyo e para a Ellie. Nada é impossível de se consertar quando estamos entre amigos. Tchau, tchau. Até breve. Pato!
Pegadas misteriosas. Olá, Pocoyo. Oiê! Mas o que é isso que você está fazendo? Seguindo as pegadas de alguém? Quem será que deixou essas pegadas? Elas são bem pequenas. Eu acho que já sei. Elas são exatamente do tamanho do pé do Pocoyo. Será que alguém pode ajudar o Pocoyo a descobrir quem deixou essas pegadas? Pocoyo! É o pé do Pocoyo! Vocês estão certos. Pocoyo, você está seguindo as suas próprias pegadas. Mas o que é isso? Veja, tem outras pegadas. E quem quer que tenha deixado essas pegadas não estava calçando sapatos. Na verdade, eu acho que o dono dessas pegadas tem pequenas patas ao invés de pés. Quem deixou essas pegadas? Você sabe, Pocoyo? Bem, foi você que deixou essas pegadas, Pocoyo? Será que alguém pode ajudar o Pocoyo a descobrir de quem são essas pegadas? De um cachorro! Da Lola! Vocês estão certos! É da Lola! Está vendo? Algumas vezes a gente deixa marcas ou pegadas atrás de nós, como quando andamos na areia da praia. Agora, essas aí são bem misteriosas. Quem ou o que você acha que deixou essa pegada? Redonda. Sim, é redonda. Grande. Você está certo. São grandes também. Bem maiores que as suas pegadas, Pocoyo. Pés grandes e redondos. Quem será que tem esses pés? Pocoyo, você sabe quem poderia estar deixando essas marcas? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo quem está deixando essa pegada grande e redonda? Vocês estão certos! É a grande amiga do Pocoyo, a Ellie. Olá, Ellie! Você realmente tem um pé bem grande, Ellie. E aí está alguém deixando uma pegada bastante interessante. Olá, Pato! Está indo nadar? Mas que tipo de pegadas são essas? Grande. Sim, quem quer que tenha deixado essas pegadas tem um pé bem grande, maior até do que o da Ellie. E a pessoa também tem os dedinhos tortos. Quem deixou essas pegadas com certeza não foi um menino, nem um cachorro, nem um elefante. Não é mesmo, Pocoyo? Então, quem poderá ser? Monstro! Ah, não, Pocoyo! Eu não acho que tenha sido um monstro! Pocoyo? Pocoyo, se você der uma olhada... Pocoyo, eu sei que parece que o monstro está por perto... Mas não precisa se apavorar.
Veja, pato, isso é esquisito, não é? As pegadas estão logo atrás de você. Pocoyo, você consegue ver quem deixou essas pegadas misteriosas? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo quem deve estar deixando essas pegadas? Pato! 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 Era o pato, o tempo todo, por causa das nadadeiras que ele usa. Um viva para o Pocoyo, que resolveu o mistério do grande monstro. Parabéns! Tchau, tchau! Até breve! Mágico. Nossa! Hoje está fazendo muito, muito calor aqui no mundo do Pocoyo. Oh, vejam! Aí está a Ellie. Parece que ela está tentando se refrescar. Olá, Ellie! Ah, Ellie, você por acaso viu o Pocoyo hoje? Que estranho! Normalmente ele curte o calor dos dias quentes. Já sei. Talvez ele esteja com o pato. Até mais, Ellie. E aí está o pato. Pelo visto, o pato também está tentando se refrescar. Pato, você viu o Pocoyo por aí? Me desculpe, pato, mas eu não sei se isso é um sim ou um não. Desculpe, mas eu ainda não consegui entender o que você está dizendo. Você viu o... Está bem. Então eu vou continuar procurando. Sinto muito ter incomodado você, pato. Bem, onde será que o Pocoyo está? Ah, aí está você, afinal! Olá, Pocoyo! Olá, Lola! Oiê! Vejam só, é a flor musical do Pocoyo! Flor! Música! O Pocoyo adora sua flor musical! Vocês sabiam? Me parece que a flor musical do Pocoyo é a única no mundo inteiro. Parece que está vazio, Pocoyo. Mais música. Sim, seria bom se pudéssemos ouvir mais música. Como você vai fazer sua flor tocar mais música, Pocoyo, se o seu regador de plantas está vazio? Será que alguém pode ajudar o Pocoyo? Pega mais água! Mais água! Parece que a torneira de água também secou por causa do calor. Pelo menos, você conseguiu encher seu regador de plantas para sua flor. Flor! Pobrezinho do pato, deve estar com muita sede. Ah, Pocoyo,
Isto é muito legal de sua parte, dar um pouco da água para o pato. Flor! O que será que ela está indo fazer? Ah, agora entendi. A Ellie vai tomar um banho fresco para acabar com o calor. Que ótima ideia! Nada agrada mais um elefante do que um banho fresco e gostoso. Minha nossa! Acabou a água! Ah, aí se vai o banho da Ellie. E ela que queria tanto esse banho. Oh, Pocoyo, que atencioso! Você com certeza fez a Ellie se sentir melhor, mas devemos ver como está a sua... Flor! Minha nossa! Parece que o Pocoyo usou toda a água ajudando seus amigos. Agora não tem mais água para sua flor. Não se preocupe, Pocoyo. Talvez alguém possa vir te ajudar. Eu acho que tem alguém vindo neste instante. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está vindo? Ellie, o pato! Ah, isso é muito bom, mas eu acho que a flor precisa mais... Veja só isso. Parece que quando os amigos ajudam uns aos outros, coisas mágicas podem acontecer. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. Restaurante divertido. Olá, Pocoyo. Oiê. O que vocês dois vão fazer hoje? Ah, já sei. Estão brincando de restaurante. Que legal. Pelo chapéu da Ellie, imagino que ela esteja fingindo ser a chefe de cozinha. Então isso quer dizer que você está fingindo ser o garçom, não é, Pocoyo? Bem, parece que o que falta agora é o cliente. Se ao menos tivesse alguém que fingisse estar com fome... Eu acho que o Pocoyo precisa de ajuda. Será que algum de vocês sabe quem poderia ser o cliente para o restaurante da Ellie e do Pocoyo? Pato! Sim! Bem-vindo ao restaurante Faz de Conta do Pocoyo, Pato. Sente-se, por favor. Ah, olha o que tem no cardápio, Pato. Macarrão. Parece delicioso. Thank you.
pobre pato, parece que não gostou do macarrão de faz de conta. Ah, uma deliciosa fruta de sobremesa, uma laranja. Parece boa, não é? Laranja! Ah, uma laranja. Um balão. Minha nossa, eu acho que o pato está passando mal. O que houve, pato? Você está com fome de verdade? Mas pato, esse restaurante é de faz de conta. Sim, por isso chamamos de restaurante faz de conta do Pocoyo. É tudo de brincadeira. Ah, pato, não fique triste porque não tem comida de verdade aqui. É uma pena não termos nenhuma comida de verdade para dar a ele, não é? E ele está mesmo com fome. Um bolo de verdade! Que ideia maravilhosa, Ellie! O pato adora bolos! Pocoyo, vá chamá-lo! Bolo! Ah, aí está ele! Olá, velho amigo pato! Por que você não se senta e come um pedaço de bolo? Pato, não! Não, não! Pato, não! Pato, não faça isso! Não, pato! Pocoyo, o pato acha que o bolo é de faz de conta! Ele vai deixar o bolo cair com certeza! O que é que vamos fazer? Já sei! Será que todos vocês podem nos ajudar? Vocês podem me ajudar a falar para o pato que o bolo é de verdade? Minha nossa! Pato! Mais um cliente satisfeito! Um viva para Pocoyo! E um viva para o bolo! Até breve! Ah, mas está uma noite tão linda. As estrelas estão brilhando tanto. Se você prestar bastante atenção, talvez consiga escutá-las brilhando. Viu só o que eu falei? Sim,
e estão todos indo para a cama. A Lola e o pato. E olhe, aí está o Pocoyo e a Ellie. Olá, Pocoyo! Olá, Ellie! Oiê! Ah, me parece que eles estão prestes a dormir também, escutando doces sondas. Ah, minha nossa! Isto não me soa bem. Pocoyo, Ellie, vocês sabem o que é isso? E vocês aí? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo e a Ellie o que é isso? É uma estrela! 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 Oh, isso é lindo, Ellie. Mas sabe, essa estrela caiu. Sim, é muito bonita, não é, Ellie? Mas o lugar dessa estrela é lá no céu. Veja. Sabe, Pocoyo, é melhor a gente tentar alcançar a Ellie para explicar sobre a estrela que caiu. Aí está ela. Ellie! Ellie! Ellie, espere! Ah, minha nossa! Oh, boa ideia! Será que o pato viu a Ellie? Pato! Ah, onde será que a Ellie está se escondendo? Eu acho que o Pocoyo não consegue vê-la. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde está a Ellie? Ah, pobrezinho do bebê da Sonequita. O que foi que aconteceu? Você não consegue dormir? Mas o que há de errado? Eu acho que o bebê está com saudades de dormir à noite com o brilha-brilha das estrelas. Eu acho que ninguém está conseguindo dormir sem o brilha-brilha das estrelas, Ellie. Eu acho que a Ellie quer um último instante com a estrela. Oh, muito obrigado, Ellie. É isso mesmo. E como a gente faz para colocá-la de volta lá em cima? Ah, sim. A Poconave. Perfeito. Ai, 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 tome cuidado!
Ótimo! Bem no lugar certo! Parabéns para todos! E agora, todos no mundo todo podem desfrutar da estrela juntamente com você. Não é bom saber disso, Ellie? Um viva para a Ellie e um viva para o Pocoyo. Boa noite e até breve. Está o Pocoyo e seus amigos. Parece que estão construindo uma torre juntos. Olá, Pocoyo. Oi. Oi, Ellie. Oi, Pato. Muito bem, Ellie. Todos estão se esforçando juntos para montar essa torre. Ouve com o pato, Pocoyo. Que barulho esquisito é esse que ele está fazendo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo e seus amigos o que aconteceu com o pato? Soluço! Ele está com soluço! É isso mesmo! O pato está com soluço! Soluço. Não se preocupe, Pato. Soluço não é nada grave. Mas eles incomodam bastante. Você quer se livrar desse soluço, Pato? Talvez juntos a gente consiga descobrir uma maneira de livrar o Pato dos soluços. Ah, parece que a Ellie teve uma ideia. Ah. O que a Ellie está fazendo? Ah, a Ellie quer que o pato prenda a respiração. Boa ideia, Ellie. Você quer tentar, Pato? Muito bem. Então pegue bastante ar quando eu chegar no 3. 1, 2, 3. É isso aí, Pato. Isso deve resolver. Poxa vida! Parecia uma ideia tão boa! Ah, você também tem uma ideia, Pocoyo? Ah, o que o Pocoyo está fazendo? Ah, entendi! Você acha que o soluço do pato pode passar se ele ficar de cabeça para baixo? Bem, o que você acha, Pato? Vale a pena tentar? Eu acho que dessa vez parece ter funcionado. Muito bem. Essa ideia também pareceu ser muito boa, Pocoyo. O que é isso, Ellie? Você acha que talvez pular num pé só pode acabar com o soluço? O que você acha, Pato? Parece mesmo ser uma bobagem, mas nunca se sabe. Talvez devêssemos pular todos num pé só para dar apoio ao pato. Thank you.
Bem, valeu a pena tentar. E o que o Pocoyo está fazendo agora? Oh, ele está prendendo a respiração de cabeça para baixo e pulando num pé só. Tudo ao mesmo tempo. Que tal isso, Pato? Ei, vem cá, Pocoyo. Enquanto o Pato tenta tudo junto, eu acho que tem um outro jeito de acabar com o soluço. Mas é uma surpresa. E o Pato não pode ficar sabendo. Um jeito de acabar com o soluço é dando um susto na pessoa. Sabe, você chega por trás dele e grita "Bu!". Não. Venham aqui. O Pato não pode saber que vocês vão dar o susto nele. Tem que ser um susto de verdade. Isso, escondam-se. Ótima ideia, Pocoyo. Por que não pensei nisso? Tive uma outra ideia. Que tal todos vocês ajudarem o Pocoyo e a Ellie a gritarem "Bu!"? Então vamos todos gritar "Bu!" quando eu chegar no 3. Prontos? 1, 2, 3. Ah, o nosso Bu não assustou o Pato, mas fez a torre balançar. Cuidado! Atrás de você, Pato! Cuidado, Pato! Funcionou! O susto que assustou a todos curou o soluço do Pato. Um viva para o trabalho em equipe! Um viva para o Pocoyo! Um viva para os soluços! Tchau, tchau! Essa não! Agora eu estou com soluços! Até breve! Carteiro Pato. Bem, aí está o Pocoyo e o Pato. Olá, Pocoyo. Oi. Hoje você está fazendo um desenho, não é, Pocoyo? Que lindo. Um desenho do Pocoyo e de sua grande amiga Ellie. Tenho certeza que a Ellie adoraria ver isso. Seria muito bom, não é? Se você pudesse enviar o desenho para ela, ou se ao menos alguém pudesse entregar esse desenho a ela para você. O que você precisa é de alguém que queira ser carteiro por um dia. Mas quem aqui iria querer ser o carteiro, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo quem poderia ser o carteiro? O Pato! Pato Carteiro! Sim! E algo me diz que ele quer muito, muito esse trabalho. Bem, é melhor você se apressar. Você tem que levar uma correspondência, Pato Carteiro. Então, o Pato está levando sua primeira correspondência importante para a Ellie. É um longo caminho, não é, Pato? Muito bem, Pato! Você fez a sua primeira entrega!
muito bom. Parece que você vai fazer a sua segunda entrega também. É uma carta da Ellie para o Pocoyo. Essa brincadeira de carteiro é mesmo muito divertida, não é? Ah, Pocoyo, é legal receber uma carta de resposta, não é? É por isso que dizem que a melhor maneira de receber uma carta é enviando uma carta. E quanto mais você enviar... Pocoyo? Se você enviar tantas cartas assim, tenho certeza que você vai receber muitas outras em resposta. Ah, eu acho que acabaram as cartas do Pocoyo por hoje, Pato. Ele já tem muitas. Ah, cadê a Ellie? Bem, isso é um caixote muito grande. Eu acho que é para o Pocoyo. Pato, isso é muito difícil, até mesmo para um carteiro experiente como você. O que será que tem dentro desta caixa enorme? Ela é quase tão grande quanto a Ellie. E faz o mesmo barulho que a Ellie. Outra entrega para você, Pocoyo. O que você acha que tem dentro desta caixa, Pocoyo? Boa ideia, Pocoyo. Vamos perguntar aos nossos amigos. Então, será que alguém imagina o que tem dentro desta caixa gigante? Ellie! É isso mesmo, é a Ellie! Aposto que vocês descobriram por causa das orelhas, não foi? Minha nossa, parece que o pato está com raiva! Ah, veja só, Pato. Parece que tem mais uma entrega no final das contas. E parece ser uma entrega especial. Para quem será que é? Isso mesmo. Essa é para o Pato, um grande carteiro e um amigo ainda maior. Um viva para o Pato. Um viva para a Ellie. Um viva para o Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. Carinho para Lola. Vejam, é o Pocoyo e a Lola. Olá, Pocoyo. Oiê. E olá, Lola. Vocês dois estão se divertindo, não é? Lola!
foi que você encontrou? Cachorrinho! Sim, um cachorro de brinquedo! E o que é isso nas costas do cachorro? Será que algum de vocês sabe dizer o que é isso nas costas do cachorro? Uma chave! Uma chave! Sim, é isso mesmo! Uma chave! Ele deve ser um brinquedo de dar corda! Isso, Pocoyo! É uma boa ideia girar a chave! Continue girando! Pronto! Agora, coloque o cachorro no chão! Ah! Veja só isso! Ele late também. Não é uma graça. Ah, cachorrinho. Pocoyo, eu acho que a Lula quer brincar. Eu acho que precisa dar mais corda. Esse truque foi bem legal, não foi? Olha só, a Lola também está fazendo truques para você, Pocoyo. Lola, isso também é muito legal. Tudo bem, não se preocupe, Lola. Ah, Pocoyo, eu acho que tem alguém se sentindo triste. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está triste? A Lola está triste, pobre Lola. Bem, você estava brincando com o seu novo brinquedo e eu acho que ela se sentiu esquecida. Lola. Lola. Lola, brincar? Pronto, assim é bem melhor. Não se preocupe, Lola. O Pocoyo te ama muito mais do que ele ama o cachorrinho de brinquedo. Isso parece muito divertido. Às vezes, tudo o que você precisa é prestar um pouco de atenção aos cachorrinhos e às pessoas que estão à sua volta e tudo fica muito mais feliz. Um viva para o Pocoyo! Um viva para a Lola! Tchau, tchau! Até breve!